Acabei de acordar e olha todo mundo na frente aqui da minha casa aqui. Cê é louco? Quem deixou entrar? Quem deixou entrar? Hã? Oh, já vem entrando, ó. Vai lá pra rua lá. Vai lá pra rua lá. Eu quero minha faixa aqui dentro. Vai lá em cima pegar, vai. Vai lá. Calma aí, João. Calma aí, João. Pera aí, João. Tá abrindo o pacote aqui que tá fechado, João. Tem um aberto aqui, João. Ó, a raia do Bruno que ele cortou geral. Oi? Quer um gigante? Tem um aberto aqui, ó. Quem quer um peixão aí? Yeah! Oh, vocês ficam gritando aí, mano. A porta da minha casa, mano. Fala. Quem quer do Mário? Do Mário. Fala. Todo mundo vai pegar. Vai pegar o do Mário, João? Cadê? Pega aí um aí. Eu quero tirar uma foto bem legal de todo mundo junto aí pra postar lá no Insta lá. Pega aí. Pegou? Vou pegar esse do Mário aqui. Caramba, com a vareta, esse cara já quebrou a vareta já. Não, mentira. Você gosta de Mário? Olha lá, olha lá. Esse aqui é cansado aqui, ó. Esse aqui, ó. Oh, pega meus pipi e não devolve, rapaziada. Pega meus pipi e não devolve. O João, daí o pai. Pega aqui, ó, pro João aqui, ó. Pegou? Esse aqui? Ó. Vamos fazer aquele bagulho que você fazia, todo mundo. Só mostra os pipa aí, fi. Pegou o seu, João? Aí, fi, pipa aqui. Dá um tupi de lisa. Acabou minhas linhas lisa, tenho que pegar mais, velho. Tubarão? Hã? Tô liso. Mentiroso. Oi? Depois você vem dar desse tubarão. Morou. Eu tô tirando que eu tô. Olha lá, os caras já estão ali esperando já, rapaziada. É o que? Que horas são agora? Alguém tem horas aí? Deve ser quase 2 horas da tarde, né? Acordei quase agora, rapaziada. Calma aí. Calma aí. Vamos ali pra eu tirar uma foto de vocês ali com esses pipa aí? Vamos ali, tem moral? Vai ali pra tirar uma foto legal. Vou postar lá mesmo. Ô, oh, já rasgaram já, João. Olha o furo, olha o furo dos caras. Quem furou isso aqui, João? Meu Deus, João. João, te ensinei a furar o negócio ontem. Se furou errado. Coloca dentro do buraco, João. Ah, não. Fazer aqui antes. Mostra aí esses pipa aí, mostra aí. Deixa eu ver como tá. Vai lá, mostra lá, vai lá, vai lá. Mostra aí, calma. Mostra aí seu pipa aí. Aqui, ó, já tô fazendo furo já. Boa, boa. Brabo. Rabiola. Vou ter que correr lá buscar minha lata. Ah, o Joãozinho quebrou, esqueci. Bom, tem aqui um pra cada só, certo? Certo. Quebra aí. Não, você tá quebra. Com a mão, como que eu vou cortar? Não, quebra. Quebra, filho. Corta o seu. Solta quebra. Minha mão e quebra a linha. Se cortar o meu dedo, Deus. Quebra. Cala a boca. Boa. Não, João. Já cortei, não. Ei, João, pera, João. Respira aí, filho. Quebra. Não, tá quebrado já, não é pra quebrar não, pera. Deixa que eu quebro. Vai ler pra Rabiola. Pega a ponta. Quebra aqui. Quebra com o dentinho. Quebra aqui alguém? Não, aqui não. Aí, ó. Boa, com o dentão aqui, ó. Já amarra, pega aí já. Olha, ele rasgou mesmo. Já quebra aqui já. Sai daí, mano. É. Pegando meu pipa, burro. Ô, João, já vai buscar a Durex já, mano. O vento tá pra baixo hoje, rapaziada. Eu vou pegar um pipão pro Bruno subir ali, mano. Quebra. Rapaz. O de cima foi certo. É pra quebrar a linha, fi. Não é pra quebrar o dente, não. Calma. O de cima foi certo. Foi não, tá errado. Tem que furar entre o meio das varetas aí. Quebra, Luquinhas. Então eu vou pegar antes? Não, você vai colar isso aí. Você tem que aprender. Ei, pra cá. Não tem de lisa. Não tenho. Olha o herói dentro. Pega aqui, meu mano, rabiola. Quebra aqui, ô, meu mano. Quebra aí, vai. Força. Pegou a rabiola? Pega aí. Agora que eu percebi que eu sei lá. Oxe, ai. Cuida dos bagulhos de vocês. Todo mundo pegou a rabiola? Pega a sua, João. Pega a sua. Quebra aqui pro João. Quebra aí. Eita, vai falar que zoou o dente. Ou por quebrar a rabiola do meu dente, né? Ai, viu? Tá muito fraco. Pronto. Não quer comer arroz e feijão? Vai, agora eu vou pegar um pipa pro Bruno subir, rapaziada. Não sei se eu peguei esse aqui.
Se eu pego de ontem. Ó, vocês já pegaram pipa rabiola? Dá um tempinho aí, que eu vou mostrar o pipa que eu vou mostrar. Vou levar lá pro Bruno lá, certo? Acho que vai. Traz aqui minha. Pega a roca aqui, ô Jairinho. Joãozinho, vamos pra lá, Joãozinho. Essa aqui? É, pega essa daí. Pega lá a dele aí também. Essa daí, ó. Acho que não. É. Consegue levar? Calma aí, rapaziadinha. Calma aí. Oi. Não, pode deixar aqui, João, essas daí. Vamos pra lá. Não, vamos fazer o seguinte. Traz essa amarela aqui, eu vou fazer ele testar, é. O vento tá pra baixo hoje, rapaziada, ó. O dia tá ensolarado. Vamos ver se a gente sobe. Esse aqui, quem assistiu o vídeo, rapaziada, desse aqui? Que ele cortou 9 com essa raia, ele nem perdeu, mano. Quem assistiu, já comenta um aqui já. Bom dia, bom dia. Cadê o Bruno? Ixi. Você quer o quebrado ou um cara ocupado? O Deivão correu do apostado. Parça, você correu, parça. Nós esperou você terminar uma, você iniciou outra, entendeu, parceiro? Não, pergunta pro Biel. O Biel vai confirmar essas ideias aí, certo? Seguinte, rapaziada. Vamos ver qual que ele vai querer subir, né? Se ele vai subir o pipinha. E eu queria que ele testasse essa linha aqui, mano. De push. Opa! Dente de tubarão. Opa, tá comida? 4 passadas. Lisa. Deu lá o terra aí, mano. E aí, Bruno? Deixa eu estar lá no tanquinho lá, ó. Lavando alguma coisa ali. Olha onde você entrou, né? É, né, safado? Pegando, comendo minha linha, né? Isso aqui tá bom. É. Olha isso aqui do chá da charada, que top. Já dica no é louco, brabo demais, rapaziada. Então, vai deixando um likezão, se inscrever no canal, ativa as notificações. O vento está pra baixo hoje, ó. Não, vai mandar buscar lá naqueles peixinhos, ó. Lá embaixo. Certo, rapaziada? Ô! E aí, vai querer subir uma raia, um pipa? Como é que é? Trouxe uma linha pra você testar aqui, João. Vai querer subir o malvadão? Ah, então aquele pique. Então você não vai testar essa linha, então. É a de push, a fio 4 lisa. É, testa ela com a raia, então. Ixi, mas então você não vai tomar relo, não. Você não vai tomar relo com essa linha, não. E aí? Beijinho, mano. Rapaz, amassou ontem. Os caras como? Deitou os caras sem sono. Os caras deitou sem sono mesmo. É a mesma raia aqui, rapaziada. Ele nem perdeu. Então faz o seguinte, sobe a raia, tá ligado? Porque essa linha aí, ó, já combina, ó. Essa linha é nossa, hein? Vamos ver. Se você perder, aí eu pego o malvadão. Pra nós mandar buscar lá nas peixinhas. Tava subindo lá. Uns peixinhos ali, tiraram do alto que não tinha. Ó, oh, todo mundo dei peixe pra todo mundo aqui, pros moleques aqui, ó. Certo? É ali, meu parceiro. De novo, não sei, João, eu tô sem meu relógio. Tá vendo lá, não? Tá gravando. Agora tá certo aí, cara. Acabei de arrumar. Até agora eu tô confirmando pra ver se eu aprendi mesmo. É só você ir treinando, você aprende. Você não tá com o celular aí. Cadê o Rafael? Tá vamos ver se faz um tirante legalzinho. Você fica bom, cara. Já amarra depois da vareta, João. Essa linha aqui é boa, hein? Não vai triturar os dedos. Cadê as molecadinhas que vai subir? Oxe, todo mundo pegou pipa ali, filho. Todo mundo pegou pipa. Mas eu tô com cera, ó. Oxi. Ei, tu vê, tu tá do jeito que nós gostamos hoje, ah, hein? Poxa. Até aqui. Porra, ali é boa, hein? É. Aonde? Ali mesmo, lá, ó. Ali, ó. Aqui, ó. Preto ali, ó. Ah, tô vendo. Olha lá, rapaziada. Daí veio lá do... Lá da frente ali, perto do... Nas ruas de trás, lá. É do Igor. Ah, poxa, lotado mesmo. Fala, meu mano. Ah, mano, cadê? Espera aí que eu já arrumo uma chinela pra vocês, já. Isso aqui é bom afinar com a volta, não. Colocar um teco na frente. Eu falei, cadê? Aqui, ó, a lata aqui, ó. Mas tem que tirar essa branca aí. Vai tirar? Enrola ela em algum lugar, tem que guardar essa linha aí. Dá pros menor, então. Os menor tá sem. Dá pra mim, hã? A minha do Junho. Porque, ó. Pra me empinar, cara, hein. Ou dou essa daqui ou dou essa. Então, nem testei a linha ainda que o Júlio me deu pra me testar. Então dá uma testada aí, então. Queria testar essa linha, guarda. Essa que você não testou, não? Eu cortei dois com ela, mas tava sem jeito. Aí, ó. Biel, chega aqui pra confirmar mais ideia aqui. Entendeu, meu parceiro? Nós tava o quê? Diante o quê? A vida é a melhor forma aqui. Diante o quê? Nós tava no X1 ontem, certo? Nós tava numa apostadinha, entendeu? Fala aí. E nós ia jogar uma apostada valendo 50. Quem perdesse,
ia postar no Instagram, que era pato do outro. Era pato do outro. Valendo 50 certo. No pique, certo? Certo? Nós não esperamos aquele cansado ali duas vezes, ele começou a partida. Você é louco, fiquei chamando. Aí, ó, chamou ainda, ó. Cara, é que eu comecei a partida, vocês me chamou aí. Não, correu, ali. Correu, correu. Correu, correu. Chamei três vezes. Nem colocou nós, parceiro, pra jogar o 4 apostado, 4v4. Pra quem não sabe, eu tô fazendo live todos os dias, rapaziada, de Free Fire, certo? Quem quiser brotar lá no YouTube, 9h30 da noite, fechou? E vamos que vamos, rapaziada. Como é que tá esperando o chileno aqui, mano? Você vai empinar com qual? Qualquer um, só quero um chileno pra mim dançar. Eu também. Caramba, os caras só querem chilena só, né, mano? O que eu faço, Bia, pra eles? Deixa eu levar esses caras nem dois dias, gente. Pode ir pra, né? Isso é verdade, hein? Isso é verdade. Ih, perdeu toda. Quem disse? Ah, tá. Oi, perdi a linha toda? Eu perdi a linha. Pega lá minha lata pra você empinar então, a verde. A azul. A linha com minha lá. Aí, ó. Quer perder minha linha, Bia, ó. Bruno, não. Falei que eu não quero perder sua linha. João, é a linha que eu vou dar pra vocês, essa daqui, ó. Na verdade, é tudo 4.4, né, que eu pedi. Né, Bia? Eita. Eu vou soltar essas linhas grossas na mão de vocês, vão cortar os dedos tudo, já. Vai mandando linha. Tá subindo dali de baixo a linha, rapaziada. Tá o que, Leon? Dá o que linha aí? Eu tô com uma chave aí, que eu peguei no pico. Ô, oh, ainda tem. Ô, oh, Bruno, aquele cerol grosso ainda tá lá, João. Aquele cerol também. Com o malvadão, tá, poxa. Ô, oh, ah. Dá um taco de dente de tubarão que o Guigui pegou ontem. Aí, ó. Até tá hoje. Todo mundo querendo dente de tubarão. Deixa, oh, Bruno, deixa o Bruno testar essa linha aqui, olha, ó. Ô, Wendel, Bruno, não dá mais coisa. O Bruno logo deu a linha dele pro Guigui, João. Ah, não, João. Aí não pode, tá não. Buscando. Não, o Guigui. Descarrega não, muito não, mais fácil, não, hein, senhor? Não, ele tá louco, não. Você deu. Tá rasgado, né? Eu não vou querer mandar linha, mano. É, que você tava subindo da rua aqui, preto, Bruno, ali, ó. Olha lá, Wendel, como é que na sua casa lá, Wendel, ó. Ficar afundando assim, ó. É a bagunça na minha casa. É o quê? Quem é teimoso? O Luan, tu pegou outro peixinho lá. Quem? O Luan. Quem deixou? Pegou outro peixinho. Ninguém. Mas você ainda tava falando pra ele não pegar. Aí, ó. Ó, o quadrado, tá cheio ainda, quadrado? Quadrado com meu, nada. Tem que testar ontem, essa linha aí, parceiro. Cadê? Todo mundo ganhou peixão, mano. Já corre lá pra rua, pra igrejinha lá, João. O que você tá balançando lá na minha casa lá? Quem deixou pegar mais pipa lá? Todo mundo ganhou um. Você deixou o Luan pegar outro pipa? Vocês ganharam pipa, né? Já ele pegou outro pipa. Eles estão esperando a chilena, ô Bruno. Os moleques com chilena nas latas aí, ó. Cadê? Deixa eu ver as latas aqui, pera. Tô vendo aí, lá, então, tá com chilena, hein? Tá, esse daqui aqui, tá. Deixa eu ver a lata. Não, deixa eu ver a lata. Tá com chilena também, Bruno. Aqui, ó. Oxi. Que? É chilena. É, Rogério, fica pra cá mesmo. Não, não é que eu não quero dar chilena. Que o Bruno tá testando a linha. É cerol, né? O Kaique não enrolou, não. Tá. Aqui, ó, tem que tirar essa aqui da minha lata. Mas você quer dar essa aí pros moleques? Eu quero, pai. Eu sei. Não tem aqui o pacado igual. Cadê esse peixão? Divide aí, ó. Oxe, todo mundo ganhou um, Bia. Não, estica ali, ó. É, estica. Pegar igual, vá até o portão ali e quebra. É, faz completo igualzinho aí. Que nós tá dando mais linha pra um do que pro outro aí. Faz quem que enroscou ali? Ah, não, não, mano. Não é puxando nós. Pega na ponta, pega na ponta. Sai da rua. Tá bom até aqui, não é não, Bruno? Tá bom. Cadê aqui? Aí, se direi passa por cima, mano. Aí, poxa. Vem outro, já estica até lá. Tá vai, aqui, ó, fica aqui, ó. Vem, meu mano. Se não cortar com essas linhas aqui, tio, tá tirando. Não, e pior que não passou nem dois dias, Bruno, que os caras enrolou linha, pai. Tô falando pra você, pai. Ó, os caras subindo pra pegar o pipa. Aí, ó, queima a linha ali, a chileira, chileira. Vem. Ó lá, vai se machucar aí, João. Ô. Não, João, não, solta, João. Ó a presepada, ó. O que é isso? Você quer dizer, irmão? Já ia arrastar, hein? Tá, puxa. Um bicho aqui, parceiro. Já ia arrastar. Vai, Moisés. Tá esperando o quê? Ah, parceiro. Nutella. É, ia arrastar o demônio aqui, já. Calma, aí, mano, Davis. Ó, o Rogerinho, subiu do Rogerinho. Abelha aí, ó. Vai, não, não é pra puxar, não. Pega na ponta e estica. Cadê os moleques? Olha lá, eu já vou calma. Todo mundo pegou? Você quer empinar sem lata? Cadê a sua lata? O Jesus amassou ontem. Não, mas tava normal. Você não tinha duas? Eu tinha duas.
Tô gravando, filho. Oxi. Vou lá pra igreja cortar você. Oxi, você está esperando o que ainda, filho? Corre. Tá, pegando até aqui, né? Oi. Que? Vai subir da igrejinha? Por favor, mas não tem que. Mas vai subir da igrejinha? Vou. Oxi, oxi, Bruno. Nem deu tempo de endireitar, rapaziada. Já foi, hein? Tá, poxa, família. Essa raia, nós tá continuando, tá? A raia tá seguindo o zelo, viu? Toma, vai, vai, vai. Sobe lá da rua lá, vai pra mandar busca. Vai, vai. Leva ali, leva ali. É a parte 2 do vídeo. É isso mesmo. Parte 2 do vídeo. Vai, vai, leve, leva logo, vai, vai, vai. Sobe da igrejinha aí, João. Assim, fé, rapaziadinha, aquele pique. Já foi um, já. Nem encostou, nem, mano. Não deu tempo de pensar no relo. Não deu tempo de explicar. Só arrastou e bateu. Essa daqui, rapaziada, é a 4.4. É Attack Shark Lisa, mano. É a Lisa, tá ligado? E o 4. Quem quiser adquirir, site lá no Instagram, lá, certo, rapaziada? Não vende na Shopee, não vende no Mercado Livre. Só no site oficial da gente, Tubarão, fechou? Bora, bora, bora pra igrejinha. Vai, Moisés, pega a lata lá, sobe lá, João. Pega com alguém, já vai ficar sentado aí, João. Aqui tá bom, segura aí. Aqui tá bom pra mim. Então por que você pediu o peixão? Pra mim. Pra ficar sentado aí. Vai lá pegar a lata emprestada ali, João, dos caras, pra subir. Dá sim, vai lá pedir pro Rogério lá, que eu tô pedindo emprestado. Vai, vai, pode subir lá. É, parceiro. Tem essa de emprestar, os caras pegam meus bagulho e não vai emprestar. Aí, tá vendo como é que os caras tá? Os caras tá mó cor, hein? Estica aí, estica aí. Ah, poxa, Bruno, a linha é grossa, cara, hein? É boa essa linha, eu gostei dela. Ô, Bia. Chico. Gostei dessa linha. Não dá, o pai, mano, essas linhas na mão do pai, mano. Na mão do pai. E aí, Deivão? Sobe no bagulho, tio. Se subir aí, eu pego pra mim. Na mão do... Praticamente todo dia os caras ganham pipilinha aqui, Bruno. E não faz nada, não, né? Faz, você não tem um estoquezinho guardado? Não tem, não tenho nada de estoque, pai. Esse bagulho acaba rápido. É, passa uma linha sua. Vai, filho. O que você tá fazendo aqui, tá, ó? Fazendo sobe o pipa lá. Parada, João. Bora, bora, filho. Calma, João. Tô calmo. Calma, João. É, oxi. Vai lá, ó. Se você... Ó, presta atenção. Coloca lá da rua lá. Se você cortar o Bruno, eu deixo rolar 30 segundos de dente do tubarão. Vai, vai, vai. Corre, vai, vai. Tem que ser agora. Ele, vai. Beleza. Eita, poxa, essa rabiola vermelha aí. Se eu cortar, vou ganhar o quê? 30 segundos da gente do barão. Vai, tem que ser agora. Vai, sobe lá. Vou te ajudar, tá bom? Olha lá como é que vem o Rogério cansado. Vou te ajudar. Eco! Não vem com essa cara de triste, não. Já pega outro peixão lá em casa e já sobe, já. Vamos. Aí, ó. Fraco pega, demais. Pega a lata lá, já. Pega peixão, pega a linha que você quer empinar, entendeu? Aí, ó. Tá, não é desculpa, linha, não. Não é desculpa, não. Vai correr, o cara tá dando a telinha agora. Segura ali, ó. Ele é um cacete, ó. Os menores tá indo. Tá, aí, aí, Bruno, subindo o outro, ó. Esse aí deve ser do Caio. Qual o carro aí, que é o Bruno? Ô, tira esse bagulho do prego aí, João. Calma aí, chefe, calma aí, chefe. Ali, João, bagulho com os pregos pra cima ali, ó. Tá maluco? Pô, pegar na roda do carro isso aqui já era, fi. Pode ir. Deivão é louco. É, não, foi o Bruno. Vambora, rapaziadinha, a raia tá... Opa, não fica chocando não, hein? Oxi, caramba. Pera aí, Bruno. Calma aí, Bruno. Ô, calma, vai atrapalhar aí, calma. E aí, Bruno, vai virar pra lá, mano. 11, eco! Vocês não falar que os moleques tá lisos, os moleques rolou ali agora. Cadê a lata? Pega a lata lá. Aonde? A sua. Oxi, que linha. Oxi, caramba, já foi, Bruno? Eco! Já foi, filho. Calma aí que eu já 13? Te dou já, João. 13? Eco! 13? Bora, Moisés. Cadê a lata? O Rogério falou o quê? O Rogério falou que vai mirar com a cara de tiradeira. Então pega uma outra lá de outro. Pega lá, empina lá. Vai lá, João, escolhe lá. Mais dois peixão. Hã? Tá tudo lá, você vai olhar lá, tá o saco dos peixão aberto. Aí, Brunão, tá aí. Vixe, pai. Não tá dando, não, mano. E pros caras falar. Na picota, velho. O bagulho tá bom aí, né, meu mano? Já quebra aí, já, meu mano. Aí, calma.
E aí, então? Cadê a linha chilena que eu te dei agora? Essa aqui eu não posso te dar, não. Essa daqui não pode, não, João. Quebra aí. Daqui que você vai cortar tudo. Alguém falou, nossa, só encostou. Ixi. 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 Ô, Devon. Ah, não. O bagulho não é pra perder, não. Ah, poxa, raia. Qualquer hora parece que ela vai abrir no meio, parceiro. Ela tá rasgadinha. Tá liso aí? Ah, tá suave, porque senão ia abrir os dedos, né? Não, pai. O pai sabe o que tá fazendo aqui. Vai, Rogério, já vai logo lá, hein? Não entrosa muito, não. Nós é debochado. Na cara do estado, fui enquadrado. Vou dar a busca daquele. Vai, filho, vai lá pra igrejinha, vamos, vai, sobe lá da rua. Faz qualquer coisa. Mas não é daqui não, daqui você vai atrapalhar nós, João. Olha os caras mandando olhinha, Bruno. Ô, cão, vai pra lá, cão, você vai atrapalhar. Você já foi. Falou. Nossa, parça, você é louco, não tem como não, mano. Essa linha aí tá o veneno, mano. Eco! Já, não, 4 não, foi 5 daí já, né? Poxa, rapaziada. E eu tava soltando essa linha pros moleques enrolar, como é que ela já tá já? Não, porque os moleques não sabem, Não adianta dar a linha boa pra quem não sabe empinar, rapaz. Cê é louco, rapaziadinha. Não adianta dar a linha pra quem essa é a Lisa, né? Família, ó. Ô, tá só batendo nas linhas. 5 já tão rápido assim? Não adianta dar a linha pra quem não sabe empinar, tem que vir de espeteiro, cara. Esperar os menores subir mais ali, ó. Ontem nós outros, tanto que teve até paulada lá, mano. Teve briga no morro, foi? Teve briga no morro. Pode pá. Ô, já sobe aí, outro aí, ó. Subiu outro da igrejinha aí já, ó. Aí, Biel, já foi 5 da igrejinha, hein, Biel? Marcha, Biel. Aí, Biel, já foi 5 da igrejinha. Vou subir daqui então, pra ver se tá. Já vai virar alemão, já. Vai virar alemão. Meu pai, aproveita que essa raia tá desde ontem, né, hein? Essa aqui tá pra negócio, mas ninguém quer levar ali embora. Ninguém quer levar, hã? Ah, poxa. Essa aqui ninguém quer levar. Tem hein? Mais duas dessa lá, Bruno. Uma roxa e uma preta. Vou colocar com a pretinha aí, não vai dar certo, não, mano. O bagulho tá assim. Calisa, o bagulho já tá assim, que essa daqui, ó. Se eu colocar com a pretinha, não dá, não. Não, essa daqui é o xodó, rapaziada. Essa daqui, vocês sabem, né? Peguei também o laminado aqui. Vamos que vamos. Cadê a rabiola vermelha que você pegou? Aqui. Oxe, essa mesmo, Bupipa. Cadê? Vai empinar não? Pega lá, já. Pega a roca verde, pega a rabiola e peixão pra você subir. Ô, tá moscando aí, ó, o do Rogerinho subindo. Deve tá na... Pega essa rabiola já, mano. É, deixa dele do Pipa. Eu, o Rogerinho deve tá no ódio pra te cortar, hein, Bruno. Tá bonito, hein, Bruno? Deve tá como? Olha lá, esse aqui é do Rogerinho, rapaziada, ó. Esse aqui no ódio vai ficar bonito, hein? Não tá aí, meu mano. Vamos torcer pra que fique. Ah, poxa, a raia ficou no, na medida também. Tá. Não, não, cola pra cá. Não, não, cola pra cá, porque senão vai ficar, pô. Pode ir 10 contra mim, né? Vou subir daqui a pouco essa preta aqui, aí vocês sabem, né? Olha o bloco perdendo a força, já foi, já. Hello! Ah, não. E aí, João? Vai ficar liso, João? Não, liso não, pera. Não tá nem. Oxi, não pegou linha chilena? Tá todo mundo. Só você que não pegou, não, você não tava aqui? Ele cortou lotado. Hã? Ele cortou lotado. Quem cortou lotado? O Deivão tomou relo, fi. Não, o Deivão tomou relo, mas ele veio cortar eu lotado. É, você descarregou linha, mandou linha lá embaixo. Pega um peixão lá. Pega, João, pega. Bora, não demora não, já sobe. Seis, mano, já. Os caras querem falar que tá liso, os caras lá. Tá liso, não. Só passar no Deivão ali, os caras metem o louco. Soltei, né, linha agora, ô, rapaziadinha. Desculpa, não. O Devon ficou. Os caras, pô, o Devon, você é louco. O jeito que bateu, ele foi já ali. Tá, poxa, já perdi as contas aqui, Bruno. Tá acompanhando? Essa raia aqui foi 6 aqui na igrejinha, é. Pode pá. É, rapaziadinha, não tá dando pros menores, hein? Os 14 já com essa raia aqui já, hein? Pra mais, pá, é, pra mais já, hein? Porra, aí agora. É, bora, filho, já sobe outro. Olha lá, o Deivão vindo, rapaziada, ó. Ah. É isso mesmo. Deve ser, do Moisés. Os caras falando que tá liso, te cortou liso, Deivão. Os caras veio aqui e falaram que te cortou liso. Os caras falaram que cortou o Deivão. Não é nada, a gente tá sentindo. Aí, Bruno, jogando.
Acabaram de enrolar a chilena. Cortou? Eco! Elo! Ah, poxa, rapaziadinha. Não tá dando, mano. Você é louco. Olha o dedo, o que que fez aqui também? Já não. Fez algum? E outra? Pra mostrar pros caras não tá liso, ó. Não tá, rapaz. Os caras enrolou. Os caras não tá liso, não. E outra, pra começar. Ele só tá com a raia. Nem subiu um avadão ainda. Um pipa desse com força aqui, ó. Tamo com a linha lisa, rapaziada. Bora, fi. Já sobe uns peixão ali, fi. Vamos. Você é horário de acordar, fi. Já tô acordado. Bagulho é horário. Já certo? Já mandei dois pras mídias. Já era, irmão. Cadê? Vai empinar, não? Vai empinar, não? Nós jogamos logo uma postadinha ontem, né? Valeu 50. Ganhamos. Eu, Biel, e nós pegamos dois aleatórios contra o time do Coringa. Aí, 50 mil pix. Ah, os caras tudo mobile. Aí, quem perder, você tinha que postar no Instagram. Sou o pato do Pesoca no Free Fire. Aí ele postou lá. Nossa, não, ganhou 50 desse peito do Biel. Oi. Não é pra pegar mais pipa lá. Você tá rasgando os pipa, rapaz? Esse daqui já tá. Quem é que mais contou mentira já hoje aí? O Bruno? Oxi, já foi 17 com essa raia aqui, parça. Olha lá. Não, tá contando por de ontem. Já tá. Foi 6 aqui, não é ontem, hoje é hoje. Ah, foi 6. Já foi 6 aqui, ó, com essa raia. 7 atrás. Aqui, ó, pega esse aqui pra você, ó. Cadê o que você pegou? O outro pegou aí, ó. Tá de Indonésia ou tá com a verdinha? Oxi. A verdinha? Não, com a verdinha não, com a amarela, gente. Ali aí pra mim. Oxe, puro o quê, fi? Oxe. Tá puro, não, mano. Todo mundo você enrolou. Não, todo... Eu me enrolei. Você não dava aqui? Eita! Ô, dá meu pipa. Ah, se pá foi o Rogério. Olha os caras comendo a linha ainda, Bruno. Comer linha. Cadê? Pega meu peixão. Calma, filhão. Foi o Rogerinho, quer ver? Foi ele mesmo. Certeza que foi o Rogério. Ah, poxa, o bagulho foi lotado. Ah, poxa, quem cortou lotado? Hello! Foi você, meu fechamento? Foi eu. Ah, poxa. Calma aí, não fica aí. Tô lotado. Não, só você que não enrolou. Então, vocês dois só. Rapaziadinha. Lotado. Olha, todo mundo tá com chilena aí, compartilha aí. As latas tudo verde, ó. Mas vai subir outro, relaxa, filho. Rapaziadinha, fé. Deixa o likezão, se inscreve no canal. Próximo vídeo, vamos subir o laminado ali vermelho. Vai ter bastante relo pra vocês, pedir pra vocês assistirem do início até o final. Cadê? Vai empinar, não? Não. Tá zoado, vixi. Vai lá, o Biel tá lá. Tem peixão lá? Cadê a raia? Morou. Vai subir o pipa, não? Não, traz mais uma raia lá, tá. Depois põe esse pipa aí. Tem, vou pegar lá. Põe a raiazinha, depois nós põe esse pipa. Ah, vamos subir esse aqui, ó, já pra cortar logo. Tomou. Oi, tudo bom? Boa tarde. Ave Maria, nem fala. Próximo vídeo, rapaziada. Vamos subir esse aqui, certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Forte abraço a todos vocês aí. Falou. Oi.